be fun. 1, 2, 3. A menina usou a relva para pegar o... Ah, tá. Tá bom. Gostei. A gente se vê por aí. Não faz assim. Não faz assim não, mãe. Guarda, seguiu, sorria. E abraça minha tia. As crianças olharam para o céu. As crianças olharam para o céu. As crianças olharam para o céu.